minha vida teve muita importância. Teve muitíssima importância. E na minha carreira também, porque fazia parte dos programas maiores. Era muito solicitada pelos patrocinadores e com isso me mantive na Rádio Nacional o tempo todo, fazendo parte dos programas de Paulo Vicente e do grande César da Lentária, porque todo artista estrangeiro tinha que pisar o palco de César da Lentária. Ele, Yves Montand, Charles Aznavour, Tito Piaf, todo mundo cantava no programa de César da Lentária. Todo artista que vinha para o Copacabana Palace, ele fazia sempre passagem pela Rádio Nacional. E principalmente era obrigado a fazer César da Lentária. E fiz também Paulo Gracindo aos domingos, o Manuel Barcelos às quintas-feiras, e tinha um programa patrocinado todas as semanas. Então marcou muito a minha época na Rádio Nacional, marcou